Fala galera, beleza? Pessoal, pra quem não me conhece ainda, eu sou Felipe Lombardi, moro aqui na cidade de Perth, na Austrália. Tô saindo de casa agora, vou fazer um Uber, depois eu volto pra casa, aí eu saio, vou fazer uma corrida, depois eu volto, vou voar com drone, mostrar um pouco pra vocês aqui do nosso bairro aqui de Perth e depois, finalmente, vou editar o vídeo pra postar aqui pra vocês, beleza? Então é isso aí, pessoal, vamos aproveitar essa terça-feira, trabalhar um pouco, fazer uns exercícios, se divertir um pouco e tamo junto, vamos nessa aí com nós. Pessoal fazendo kitesurf ali, puto. Quer dizer que tá ventando bastante. Que louco, mano. Joselito, velho. Então é isso aí, cheguei aqui na praia de Siri Beach agora, mas, meu, tá muito vento. Dá pra você notar aí, deve estar fazendo um barulhão de vento. Pessoal até fazendo kitesurf aqui. Então não vou conseguir voar com drone. O vento tá muito forte. Outra coisa, tem uns helicópteros aqui, meu. Parece que é da polícia. Parece que tem uma criança desaparecida aí. Escutei no jornal, escutei no rádio. Pessoal fazendo kitesurf aqui, muito show, meu.